2023 é ano de eleições no Conselho de Arquitetura e Urbanismo. A novidade deste ano são as cotas de representatividade, aprovadas em setembro de 2022. Essa proposta foi elaborada a muitas mãos e seu objetivo é que o CalBR dos estados e Distrito Federal represente a diversidade de profissionais. Por isso, as chapas deverão conter pelo menos um desses critérios: pessoas pardas, pretas, indígenas, pessoas LGBTQIA+, mulheres, pessoas com deficiência PCD, pessoas com até 10 anos de formação e pessoas com formação e ou atuação no interior dos estados. Importante lembrar que a presença dessa diversidade é obrigatória e contribui para a diminuição das diferenças econômicas e sociais, proporcionando também uma melhor representatividade da categoria. As chapas mais plurais trazem uma visão bem mais ampla da sociedade, ajudando a atender melhor as necessidades da população e possibilitando lidar com as questões urbanas de maneira mais eficiente. E para que essas chapas se formem, existem regras. Em estados com até 3 mil profissionais, a chapa deverá possuir pelo menos um critério de representatividade. Estados com 3.001 até 9 mil profissionais, pelo menos 2 critérios de representatividade. E nos estados com 9.001 ou mais, a chapa deverá respeitar no mínimo 3 critérios. Mais informações sobre a formação das chapas estão no regulamento eleitoral do CAL 2023, em transparência.calbr.gov.br/resolucal179. Eleições CAL 2023. Processo seguro, transparente e democrático. Participe! Você pode fazer a diferença. Eleições CAL 2023. Processo seguro, transparente e democrático. Sua participação é importante.